Para vocês verem como o Evangelho é importante para mim, Bebê tinha me convidado para o casamento em Londres e eu não fui. Hã? Bom dia. Vejamos bem esse chamado: Vinde a mim as criancinhas, no estudo do Evangelho de hoje. O grande problema é que a criança, na verdade, é a base do que vai acontecer numa geração. E mais importante ainda, uma criança é um espírito que está renascendo. E o renascimento proporciona algo importante, que é a modificação das tendências, dos complexos, das neuroses que são trazidas de existências anteriores para a atual. O dia que nós, enquanto comunidade, enquanto sociedade, aprendermos isso, nós estaremos efetivamente modificando o mundo, modificando a humanidade, dando um salto quântico na evolução. Por quê? Porque nós estamos sempre recebendo de uma geração anterior à nossa, da qual nós nascemos ou na qual nós renascemos, nós estamos recebendo as orientações devidas para um recomeço evolutivo. É interessante verificar isso. E quem especificamente, tirando-se os casos especiais, quem é ou quais são os personagens que mais nos influenciam nesse reinício? São os pais. Inclusive, no Livro dos Espíritos, é chamada a atenção da responsabilidade dos pais na educação dos filhos. Geralmente, nós vivemos uma situação familiar deveras complicada. Por quê? Porque nós, enquanto espíritos, estamos sempre buscando um meio familiar que diz respeito a algum problema nosso, ou com o qual nós temos problema. E, na verdade, na grande maioria das vezes, nós escolhemos por impulso e inconscientemente. Toda vez que fazemos escolhas por impulso e inconscientemente, nós estamos com uma grande probabilidade de ter um grave problema. Poderíamos dizer que 99,99% das encarnações são fruto de escolhas impulsivas. Muita gente, e no movimento espírita, se vive numa ilusão de que as encarnações são planejadas. Aqui, para nós, isso é conversa fiada. Essa é uma crença que se colocou, mas que não tem sentido nenhum. Que existem reencarnações planejadas, não tenho a menor dúvida. Uma reencarnação de um Einstein, uma reencarnação de um Jesus, uma reencarnação de um Buda, uma reencarnação de uma pessoa importante que vai mudar alguma coisa, como também existem reencarnações planejadas de pessoas que vão querer estragar tudo. Um Hitler, ninguém me diga que o Hitler não foi uma reencarnação planejada. Um Stalin, um Fidel Castro, aquele Kim Jong-un. São reencarnações planejadas, não sei aonde. Mas que são, são. Agora, me dizer que a grande maioria é planejada, aqui para nós, fica difícil engolir essa. Milhões de pessoas do planeta, você está planejando 8 milhões de reencarnação, ou das pessoas que estão reencarnando? Esta é uma crença das mais absurdas que existem.
Na verdade, nós, por lei de natureza, reencarnar é uma lei, reencarnação é lei da natureza. É claro que uma lei da natureza ou várias leis da natureza podem ser utilizadas pela nossa inteligência para alcançar um objetivo. Por exemplo, o homem não pode voar. O pássaro pode voar. Mas por quê? Porque nós não temos uma anatomia preparada para tal. Porém, como somos inteligentes, descobrimos que existe uma lei de aerodinâmica. E descobrimos que existe uma gravidade. Descobrimos que existe um mar de oxigênio que envolve o planeta. E que esse mar é o mar mesmo. E que oferece resistência. E que pode ser utilizada de acordo com determinadas leis para que nós criemos elementos, criemos mecanismos que nos permitam pairar na atmosfera. Foi por isso que nós conseguimos inventar o avião. Aliás, diga-se de passagem que quando os árabes invadiram a Península Ibérica, teve um que disse que era possível voar. Era um sábio árabe. Não recordo o nome dele agora. E ele construiu uma espécie de asa delta. Subiu na maior torre do lugar e atirou-se. E durante algum tempo, mais ou menos uns 100 metros, ele realmente planeou. Até que a construção não deu certo, porque era frágil, quebrou. Ele tomou uma baita queda, quebrou osso pra caramba do corpo, mas permaneceu vivo. Ele teve a glória de ser um dos que primeiro voou, depois de Ícaro e de Dédalo. É claro que ninguém imitou ele, porque não gostou do final do voo. Ficou muito brutal o final do voo. Então, depois o homem descobriu. E aí fica aquela briga entre Brasil e Estados Unidos, quem foi que construiu o primeiro aeroplano, quem foi que primeiro voou. Mas discussões à parte, o interessante é que pela primeira vez se conseguiu voar, mesmo porque por alguns metros, sem se arrebentar. E daí para frente, nós temos hoje essa capacidade de viajar pelo mundo inteiro. Por quê? Nós estamos utilizando leis. Uma lei básica é que a gente não pode voar. E se tentarmos, sem equipamento adequado, pular do alto de um prédio, nos esborracharemos por causa de uma lei fundamental, que é a da gravidade. Tudo é empurrado para o centro da Terra. Não é puxado, é empurrado para o centro da Terra. Porque, na verdade, é uma queda que se dá. Então, nós somos empurrados para lá. Essa é a lei. A reencarnação é uma lei da natureza. Se eu estou em determinada circunstância, quem deve conduzir esse processo é naturalmente a mulher. Eu gosto muito do trabalho do Dr. Hernani Guimarães Andrade, principalmente do primeiro livro que ele publicou, que foi A Teoria Corpuscular do Espírito, e que mais tarde ele foi mudando naturalmente com a evolução do seu próprio pensamento. E ao fazer isso, ele vai colocar não apenas uma teoria, mas é um fato, que é o organismo feminino quem comanda o processo de reencarnação, porque quando a mulher está ovulando, ela começa a criar um campo que ele chama de biomagnético em volta de si. Esse, nesse momento, um espermatozoide encontra um óvulo, ela tem a grande probabilidade de capturar espíritos que estejam perto, ou pelo menos a assinatura magnética de espíritos que estejam perto. E por que uma assinatura magnética? Porque a reencarnação não acontece no momento em que o óvulo é penetrado pelo espermatozoide na trompa de Falópio. Só acontece efetivamente quando o óvulo cai
no útero e nida. Se não nidar, não tem reencarnação. Por isso, é dito no próprio Livro dos Espíritos que acontece a reencarnação no momento da concepção. Interessante isso, porque se vocês já tiveram a oportunidade de ler a primeira edição do Livro dos Espíritos, de 18 de abril de 1857, quando Kardec pergunta em que momento o espírito se liga ao corpo, e esse livro foi revisado pelo Espírito da Verdade, diz Kardec, até o momento de ir para a impressão. Mas na primeira edição, aquela que tem 501 perguntas, quando é feita essa questão, colocada essa questão, os espíritos respondem: no momento do nascimento. Olhem bem, primeira edição do Livro dos Espíritos, quando o espírito reencarnante se liga ao corpo, está lá. Não vou dizer a questão para vocês lerem o livro todo. Vocês chegam lá, e é possível ter, hoje tem à disposição essa primeira edição. É no momento, dizem os espíritos textualmente, no momento do nascimento. Seria aquele momento em que o espírito fala. Aliás, é a crença ancestral. Tanto que, nas diversas línguas, espírito, alma, tem a mesma conotação de respiração, de vento. Porque eu sempre se acreditou que no momento em que o espírito faz, ou a criança faz, o espírito entrava. E na hora que ela fazia, o espírito ia embora. Tanto que tem o primeiro suspiro e o último suspiro. Pneuma, no grego, respiração, e assim sucessivamente, no hebraico, é a mesma coisa. Então, observando isso, está lá no Livro dos Espíritos, primeira edição. No momento do nascimento é que o espírito se liga ao corpo. Na segunda edição de 1860, eu acompanhei, fazendo estudo comparativo, inclusive usando a Revista Espírita há muitos anos, eu fiz comparações e fui verificando de onde Kardec foi tirando certas coisas que mais tarde foram incorporadas na edição de 1860, que é a edição definitiva. Ali, se eu não me engano, pergunta 86, 83, os espíritos, Kardec coloca a mesma pergunta. Em que momento o espírito se liga ao corpo? Aí eles respondem acrescentando algo. No momento da concepção. Olha bem, tem uma pequena diferença. No momento que o espermatozoide chega no óvulo, é uma coisa. É a fecundação. Concepção é na hora que liga no útero. Então, é a partir daí que começa a reencarnação. Mas continuam os espíritos a resposta. Porém, só se consolida no momento do nascimento, no instante do nascimento. Quer dizer, eles conservam basicamente a resposta da primeira, colocando um adendo, que é no instante em que tem. Mas por que que eles usam isso? Pelo seguinte, porque enquanto está no útero, o espírito não é dono do corpo. O corpo pertence à mulher, porque é uma parte do corpo dela que se forma, inclusive que vive as suas expensas, as expensas do corpo. Somente no instante em que nasce, no momento em que corta-se o cordão umbilical, e a criança respira pela primeira vez, ela se torna um ser autônomo. Enquanto isso não acontece, o espírito pode desistir da reencarnação se quiser. Bastará um esforço de vontade para ele se mandar. E muitos se mandam. Ou, como diz o Livro dos Espíritos, por acidente.
Como? Não é tudo lei de causa e efeito? Mas, quando Kardec pergunta aos espíritos por que existem crianças que morrem antes de nascer, os espíritos respondem: defeito da matéria. Está lá, Livro dos Espíritos. Eu sei algumas coisas sobre ele porque eu traduzi. Não está aqui, mas normalmente está aqui. A minha tradução que eu dei para a Fundação Laramunia, do Livro dos Espíritos. Então, observem isso. Ah, primeiro ponto, reencarnações são planejadas? Algumas. A grande maioria, não. A reencarnação é lei da natureza, e a lei não precisa que ninguém mexa para se cumprir. Todas as leis da natureza acontecem independente da vontade humana, da vontade espiritual, da vontade de quem quer que seja. Então, 90% provavelmente das reencarnações não tem planejamento nenhum. São fruto das circunstâncias, e muita gente entra de gaiato no navio. Por quê? Porque na vida não existe determinismo, não está tudo determinado, tudo marcado, tal hora, tal não sei o quê. Isso só na cabeça de fundamentalista, que acham que Deus não pode fazer o que ele quer. Não, tem uns que dizem assim: mas Deus não pode fazer. Eu digo: você bate papo com ele. Eu conheço alguns que batem papo com Deus e estão internados em casas de repouso específicas. Ou estão tomando remédios brabos. Ou então estão ganhando dinheiro. Deus mandou e ganha dinheiro. Aí é outra história. Então, a reencarnação, ela tem essa característica. Então, nós somos atraídos ou nos atraímos mutuamente por nossos problemas internos, pelos nossos complexos, pelas nossas neuroses, principalmente pelos nossos complexos de culpa. E a isso fazemos besteira uma atrás da outra. Complexo de culpa exige punição. Não precisa ter lei de causa e efeito, não precisa ter nada disso. Porque nós nos punimos, principalmente até quando nos achamos culpados. Me lembro de uma mulher, uma moça que eu atendi, que ela estava com uma ferida na perna, que não fechava de jeito nenhum, era de grande extensão, com todos os tratamentos médicos, tinha mais de um ano essa ferida, e ela não fechava. Ela chega no centro, não podia atendê-la de imediato, mas ela disse que estava com problema, mas aquilo me disse assim: atende ela, tá, você vai ser atendida. Eu era presidente da Sociedade de Cultura Espírita da Bahia nesse período. No momento da reunião, chama uma menina, entra, uma médium incorpora o noivo dela que tinha morrido. E ele conversa com ela e diz assim: a moça não sabia, ninguém sabia, você não teve culpa nenhuma. Acontece que estava realmente no momento de eu voltar. Eu deveria voltar por aqueles momentos. E fala, conversa, aquele choro, aquela emoção, tal, tal, tal. Quando termina, ela me diz: tinha ela um noivo, né? E um dia o noivo estava na casa dela, ele tinha uma moto. E ele ficou pedindo a ela para... Ela ficou pedindo a ele para levá-la na casa de uma tia para levar um bolo. E mulher, quando bota uma coisa na cabeça, pelo amor de Deus. E o rapaz disse: ah, eu não quero ir. Ela: mas você está vendo? Quando a gente começou, você fazia tudo o que eu queria. Agora, começou a chantagem emocional. E mulher é mestra. Sabe tudo de chantagem emocional e mais alguma coisa. Tanto insistiu que o rapaz: tá bom, vamos embora. Saíram. Num determinado local, um carro bateu, matou o rapaz. E ela se feriu no tubo de descarga. Resultado? Ela não deixava, por culpa, a culpa não deixava ela ficar boa da ferida. Resultado? 2 semanas depois desse papo, a ferida... todos os remédios fizeram efeito. 1 ano depois. Então,
Imaginem-se, numa questãozinha dessa, a coisa é dessa maneira, da mesma forma, você no mundo espiritual pastando, depois de ter feito um bocado de cheio de culpa, cheio de complexos constelados, vai se ligar justamente com, em pessoas que, em vez de melhorar sua vida, vão complicar sua vida. Olhe como complica. Na terapia a gente vê o que é complicação. Tem gente que, quando termina de contar, eu digo: menino, como é que você pode fazer uma desgraça dessa com você? Eu digo: ó, como eu sou inteligente, um espírito inteligente que não se deixou levar por complexo de culpa, porque reencarnou filho único, filhinho de papai e mamãe. Ó, que beleza! Isso chama-se inteligência emocional. E eu vou dizer para vocês: comece a preparar a próxima, para nunca mais entrar numa gelada dessa que você pode ter entrado. Não faça isso, porque quem faz isso com você é você. Quem escolhe aquele diastro, aquela família, é você. E escolhe inconscientemente, levado por um complexo. Para com isso. Para com isso. Porque você tem a capacidade de escolher. Porque qual o problema? Se eu escolho, e aí nós vamos para o próprio Livro dos Espíritos, questão 249, falando, o Kardec pergunta: se tudo em nossa vida, e olhem como o Livro dos Espíritos já nos tira dessas determinações. Primeiro é que, em, se não me engano, apenas dois casos, eles falam em resgate. No resto do tempo é escolha. O espírito escolhe, o espírito escolhe, o espírito escolhe. Podem procurar. Nós vivemos escolhendo. Então, na questão 249, o espírito, Allan Kardec pergunta para os espíritos: tudo em nossa vida já está determinado? Ele diz: somente grandes acontecimentos. Não todos os problemas. Porque, inclusive, hoje em dia, o pessoal diz assim: se prepara o casamento lá no mundo espiritual. Quer dizer, quem casa 5 vezes, planejou casar 5 vezes. Quem casa 2 vezes, planejou casar 2 vezes. Então, não tem problema. Então, não teve erro nenhum. Então, o que aconteceu, tinha de acontecer. Se o cara traiu ou a mulher traiu, é porque tinha que trair. As pessoas, eu acho que não param para raciocinar sobre as besteiras que elas falam. Porque pegam um ou dois casos e generalizam. Não é assim. Na verdade, a vida é uma questão de permanentes escolhas. Todos nós vivemos escolhendo a todo instante para fazer qualquer coisa. Vocês estão aqui hoje de manhã porque escolheram vir. Eu estou aqui hoje porque escolhi vir, poderia estar na Inglaterra, no casamento lá, não é? A convite da rainha. Mas eu escolhi estar aqui, porque eu acho mais importante aqui do que o casamento da Mega. Bora bolas. Então, vocês veem que uma reunião é importante para mim. Então, continuando, né? Um problema de escolha. Agora, ao escolher reencarnar, você pode estar escolhendo também sua desgraça. Por quê? Porque, dependendo do grupo de pessoas no qual você vai reencarnar, do pai e da mãe, vai complicar mais ainda a existência, que seria uma existência para você se renovar. Por que não é feito isso? Aí acontece que nós, outros que somos psicoterapeutas, ganhamos dinheiro. Eu até... Porque vocês sabem, toda vez que aparece um problema, aparece alguém para ganhar dinheiro com o problema. Então, já que não souberam escolher pais que realmente educassem para uma vida melhor, nós, os psicoterapeutas, temos que suprir essa deficiência. E isso é ótimo, porque a gente vive disso. Não é? Fazer o quê? Faz parte da existência.
Mas se forem inteligentes, não precisarão na próxima existência gastar dinheiro com psicólogo nem psiquiatra. Basta que vocês saibam escolher. Não precisa planejar com ninguém. Aliás, pelos planejamentos que eu já vi, principalmente aquele do Sergismundo, não, como é? Sergismundo, que tem no Missionário da Luz, eu desisti de qualquer planejamento lá em cima. Não quero que ninguém planeje nada para mim. Digo, deixa que eu mesmo planejo. Porque vocês só fazem besteira uma atrás da outra. Né? Então, eu vou escolher a minha maneira de ser. Então, escolher. Por quê? Porque todo o seu processo, e aí nós vamos para ouvir de as minhas criancinhas, todo o seu progresso, toda a sua evolução espiritual vai depender do início. Se você escolhe pais que tenham a capacidade de lhe dar orientações corretas, naturalmente, vamos todos evoluir mais rapidamente. Se não fazemos isso, nós nos complicamos espiritualmente. Voltando à pergunta de Kardec para os espíritos, sobre se tudo acontece porque está determinado, eles dizem que não. Ele dá um exemplo interessante. Se um espírito escolhe, olha a resposta dos espíritos. Isso no francês é escolher mesmo. Se um espírito escolhe nascer entre marginais, ele sabe a que perigos está se expondo. Está lá? Não é 259, não, desculpa, é 259 a questão. Ou seja, ele sabe a que perigos está se expondo, mas não sabe que atos irá praticar. É claro que se ele nasce entre marginais, ele vai praticar atos de marginais. Pode terminar no Congresso, ou pode terminar em determinados grupos, quadrilhas, etc. Ou seja, é um problema de escolha. Se um espírito escolhe nascer entre marginais, entre bandidos, entre criminosos, gente, alguém escolhe nascer entre criminosos, só pode ser um criminoso. A não ser que seja uma pessoa debilóide que ache que nascendo ali vai resgatar todo mundo. Aqui para nós ninguém resgata ninguém. Isso não existe. Isso não existe. Porque cada um se transforma. Ninguém transforma o outro. Isso é um princípio básico da existência. Inclusive, se você vive com alguém e quer mudá-lo, você tem que mudar. Porque o que vai fazê-lo mudar é ele procurar aquela pessoa e não encontrar. Uma pessoa com a qual já estava acostumado, nas ações e reações. Várias pessoas chegam: ah, minha mulher é assim, meu marido é assim. Eu digo, você quer mudá-la? Ou você quer mudá-lo? Simples, mude. Mude. Porque ao mudar, ou duas coisas vão acontecer, uma de duas. Ou essa pessoa, o seu marido, seu namorado, seja o que diacho for, se ele ou ela, ela está acostumada com você numa maneira de ser determinada, se você muda, ele não vai encontrar, porque depois de um certo tempo, você já sabe onde apertar para a pessoa saltar. Você já sabe o que dizer para desestruturar a pessoa. Então, se você muda, perde o contato. Perdendo o contato, e eu me lembro que eu disse isso a uma vez, que ela disse, eu quero viver para mim, que eu estou cansada de viver para os outros. Eu vivo para meus pais que moram comigo. Vivo para minhas filhas e vivo para meu marido. Eu quero viver para mim. Eu disse, você sabe o que está me pedindo? Ela disse, sei. Eu digo, não sabe. Deixa eu te explicar e depois você escolhe. Vai acontecer que você vai começar a mudar, viver para você. Seu pai e sua mãe vão pinotar, mas dependem de você e vão ter que lhe engolir. Suas filhas vão pinotar,
mas dependem de você, vão ter que lhe engolir. Fica seu marido. Uma de duas. Ou ele vê que você muda, vai também buscar terapia para mudar, ou simplesmente vocês se separam. O que é que você acha? Ela parou, pensou e disse, eu quero mudar. Eu digo, ela está jogando na probabilidade que o cara se mande. Então, observem bem isso. E aconteceu que ele começou a pinotar e eu disse a ela, ele vai começar a reagir, vai falar do terapeuta. Uma vez chegou, ele está morrendo de ciúme de você, eu digo, diga a ele para entrar na fila, que começa na Barra e está lá em Itapuã, o final. Aí, o que aconteceu? Ele mudou, porque aquela mulher, para ele perder, seria muito burro, que além de muito bonita, ganhava bem. E esse é um pré-requisito fundamental para um casamento perfeito. É? Então, esse é o problema. Agora, voltando, nós reencarnamos no meio. Então, temos que saber escolher. E o grande problema é que não temos sabido escolher. Minha exceção, dá licença. Não temos sabido, muitas vezes, escolher. Porque escolhemos pessoas que vão nos complicar a vida, que são piores do que nós, ser mais complexos, complexo de culpa, todas atrapalhadas, piores do que nós. Então, é preciso ter cuidado. Então, quando Jesus diz, vinde a mim as criancinhas, ele está dizendo, olha, as crianças são importantes. É delas o reino dos céus? Sim. Se elas conseguirem ter a orientação adequada. Por isso dizem os próprios espíritos, a missão paterna e materna são de extraordinária importância e vão gerar complexos de culpa fundamentais, aí quem diz sou eu, se não forem bem cumpridas. Então, quem ainda não casou e vive doido para casar, para e pensa. Primeiro, o que é importante no casamento? Eu vejo pessoas que olham para mim na terapia, mulheres, ai, mais importante da minha vida é meu filho. Eu digo, já disse a primeira grande besteira de sua vida. Filho nunca foi a mais importante coisa. Porque é até uma atitude não só de asneira, é de burrice mesmo. Porque se eu quero que meu filho se desenvolva bem, quem está acima tem que estar bem. Marido e mulher, esses são os mais importantes, as mais importantes pessoas de um casamento ou de uma família. Porque a estrutura familiar, a tranquilidade dos filhos, a educação dos filhos, a orientação dos filhos depende do relacionamento deles. Essa história de meu filho, a coisa mais importante, é a maior besteira da vida. Não, senhor, o importante para o marido é a esposa, para a esposa é o marido. Porque se eles estão bem, toda a família estará bem. Se estão mal, será uma desgraça na família. Isso qualquer semidebiloide dá para pensar. Dá para verificar que é uma questão de lógica. Essa história de mulher que casa para ser abelha, rainha, quer dizer, um homem só serve para fazer filho, porque o filho é que é importante, está pensando errado. Está prejudicando o filho. Porque, inclusive, vai terminar fazendo um trabalho de jogar filho contra o pai. Vai se mostrar tão importante mais que vai fazer com que a figura paterna perca valor diante do filho. Eu devo ser maluco. Porque esse é o processo. E é isso que tem que ser visto. Então, vinde a mim as criancinhas. Tudo bem. Mas para que eu dê a elas não só palavras,
mas que eu dê a elas exemplo. Porque para a criança se desenvolver depois, vai ter que ter o exemplo. A criança vai desenvolver-se e vai casar. Precisa de quê? De ter na mente, de ter no inconsciente, o tipo de relação que ela aprendeu desde antes de ter o ego. Tranquilo. Vocês observem-se que normalmente, existem casos que não são assim, normalmente as pessoas tendem a estabelecer relacionamentos baseados no padrão papai e mamãe. Desde o momento que começam a namorar, homens e mulheres. Porque são eles as figuras básicas que dão um imprint em nossa reencarnação atual, de uma forma, porque a reencarnação atual tem uma diferença das anteriores. Qual é? É porque a cada encarnação nós começamos praticamente tudo de novo. Com exceção das tendências que vêm, nós desenvolvemos uma nova personalidade, vai depender do meio onde nós nascemos. Nós desenvolvemos um novo ego, cada reencarnação tem um ego próprio. Isso vai depender do meio da família onde nós nascemos, do lugar onde nós nascemos, do país, da raça, da nação onde nós nascemos. Isso é básico, isso é fundamental. Ah, mas as pessoas podem mudar. Em 1 milhão, 2, 3, 4, mudam contra aquilo que aprenderam. Ou então aquelas que vão fazer terapia. Depois a gente conversa. Mas, então, a situação é essa. Comece a pensar. Quando lerem isso, vão buscar criança. O que efetivamente é criança? Tem mil e umas teorias, mas é um espírito que está reencarnando. O meu filho é um espírito. Primeiro que já não é meu filho. É um espírito que reencarnou, é independente de mim. E está ali para que eu lhe dê orientações. Ele não é meu. Eu posso dizer que a mãe pode dizer que é meu e o pai também, porque tem uma grande participação nisso, é o corpo. O corpo, sim. O espírito, não. O espírito pode ser até muito mais avançado do que o dos pais, ou menos avançado, ou igualmente avançado. O que normalmente acontece no mesmo nível, geralmente. Então, é nisso que nós temos que pensar. Quando lemos sobre o que falam sobre criança, quando vem, quando não vem, nós temos que ter na mente que todos nós somos espíritos que reencarnamos. Escolhemos a família onde nascemos inconscientemente 99% das vezes. Se não 99,99% das vezes. Então, vamos aprender a não mais escolher inconscientemente. Foi por isso que eu escrevi um livro chamado Viver Conscientemente. Nós passarmos a sermos realmente os delineadores da nossa vida. Aquele que pensa nas escolhas que vai fazer. Não se me... aconteceu, levado pelo impulso, depois, porque eu fui fazer aquilo, foi levado pelo impulso. Se você pensou antes, você pode dizer, poxa, realmente fiz uma escolha, não deu certo, mas não foi impulso. Se foi impulso, gera culpa, porque a pessoa não sabia o que estava fazendo. Se pelo menos tivesse buscado saber efetivamente o que estava fazendo, não teria problema. Diria só, aconteceu um erro, eu errei, tá bom. Mas não ficaria, oh meu Deus, por que eu fui fazer? O que, aliás, aqui para nós, nas minhas palestras, eu chamo sempre a atenção, é o cúmulo dos cúmulos da burrice, aqui para nós. Por que eu fui fazer aquilo? Porque na hora apareceu a melhor coisa possível. Ah, você não devia ter feito. Isso é argumento de debilóide. Porque como é que eu não deveria ter feito o que eu fiz?
Você pode dizer, doravante, não faça como você fez. Legal, isso é uma forma de educar. Você está aproveitando uma experiência e dizendo, ó, daqui por diante, numa situação semelhante, haja de forma diferenciada. Porque você já viu que essa não deu certo. Isso chama-se progresso. Agora, ficar discutindo o passado o tempo inteiro é coisa de mãe. Ah, por que você fez? Por que você não devia ter feito? De homem e mulher também. Por que você foi fazer aquilo? Não devia ter feito aquilo? Sim, agora eu sei que não devia ter feito, mas na hora me pareceu uma boa ideia. Porque eu estava agindo inconscientemente. Ficar discutindo, e tem gente que leva na famosa DR, discutir relação, que o filho fica vendo. E aprende DR, quer dizer, aprende a pior coisa do mundo. Discutir relação. O que é que significa discutir relação? Discutir o passado, o tempo inteiro. Ninguém faz uma DR para discutir como será o futuro. Ou o presente para o futuro. Não. Ah, porque em 1800, antigamente, você fez isso. Ah, mas você em 1952 fez aquilo. Mas você... E aí vem asneira em cima de asneira. E dá um exemplo fantástico aos filhos. E depois quer que eles sejam primor de educação. Se normalmente dentro da família não existe educação. Então vamos pensar nisso. Então se nós queremos que venham a nós as criancinhas, através do casamento, através de adoção, nós vamos ter que dar para esses espíritos que chegam uma real e nova oportunidade. Vamos ter que dar para eles não só palavras, vamos ter que dar a eles exemplos de vivência dentro das nossas condições. Porque também nós nunca vamos poder ultrapassar nosso nível evolutivo. Mas dentro do nível evolutivo, busquemos fazer, e é possível, o melhor. E hoje em dia, o que nós estamos sofrendo é uma hemorragia de ideias. Se você quiser aprender qualquer coisa, você entra na internet que tem lá. Outro dia eu botei na cabeça, quero aprender alemão. Já baixei 2 aplicativos, baixei um, comecei lá e estou estudando por mim mesmo. Por quê? E de graça, 0, ó, no money. O único money foi para comprar o... Fora isso, e pagar o Wi-Fi. Estou aprendendo de graça. Vocês querem aprender? Tem uma neta que agora está para 15, para 16 anos, que está ganhando dinheiro. Por quê? Porque de pequena, ela começou a usar a televisão para aprender culinária. Era pequenininha, não podia ir para coisa. Meu filho e a mulher dele, eles estavam ensinando a eles. A minha nora ensinava a eles. A ela, fazia uma comida, ela dizia, faz assim, bota isso, eles iam fazendo. Depois ela já podia fazer. Hoje, ela abriu uma página e está vendendo comida. Embora esteja fazendo seus cursos, já ganhou Olimpíada de Matemática, já foi, ganhou como prêmio para Orlando, mas ela está ganhando dinheiro. Aprendeu a tocar violão com o dinheiro que ela ganhou, vendendo bolo, comidas de festa, coisa que ela aprendeu por si só. Então, aqui para nós podemos aprender sobre tudo, até criar filho. Basta buscarmos os elementos necessários para isso. Aliás, para mudarmos a nossa existência. Já tem lá. Ah, vocês querem ouvir coisas que ajudem a sua transformação? Simples. Vamos ouvir um Leandro Carnal, um Karl Mascarenhas, um Clóvis de Barro, um Adenauer, Novaes, um Djalma Argolo. Ou seja, vão ouvir pessoas que falem daquilo que botem a nós outros para pensarmos sobre nós e sobre a melhor maneira de ser. Vocês estão sempre aqui,
ouvindo palestras, ouvindo, pensem, raciocinem e joguem, cada um jogue, coloque na sua vida aquilo que aprendeu aqui. Coloque dentro das suas condições, dentro daquilo que acha, daquilo que pensa, mas buscando colocar da melhor maneira possível. Um beijo no coração de vocês e muita paz.